Santos, nasceu a 31 de maio de 1900, na cidade de Bananeiras, de origem humilde. Por isso, passou a infância trabalhando na lavoura e, com muito sacrifício, concluiu o primário. Não tive mais, nesse tempo, condições de estudar. Conseguiu se empregar numa farmácia em Borborema, de propriedade do médico Dr. José Maria Neves, que, daquela data em diante, teve o privilégio de continuar os seus estudos depois de um dia de luta de trabalho, tendo como seu professor o Dr. José Maria Neves, que o ensinava diariamente até as altas caladas da noite. Melhorou consideravelmente seus conhecimentos, que anos mais tarde recebeu o diploma de farmacêutico prático, isso em 1924, fornecido pelo diretor de higiene do estado da Paraíba daquela época. No dia 8 de março de 1926, contraiu núpcias com Dona Sebastiana Santiago de Santos, naquela mesma cidade onde trabalhava. Tudo ia correndo muito bem, contudo, mudando-se o seu amigo particular, Dr. José Neves, para fixa residência em Natal, a farmácia passou a ser de outro proprietário, o Sr. Francisco Brasiliano da Silva. Nesse ínterim, aceitou Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador. Isso a 19 de maio de 1930. Decisão essa que não agradou ao seu novo chefe, condicionando seu emprego, dizendo-lhe que ou deixasse o Evangelho ou deixasse a farmácia. Ele, como novo convertido, mas deixou a farmácia e rumou para Natal, onde conseguiu a trabalhar na antiga farmácia Maia do farmacêutico Jerônimo de Odécimo Rosado Maia, este amigo do Evangelho. E, em pouco espaço de tempo, com seu modo que o era peculiar de fazer amizades, conquistou a simpatia de todos que o rodeavam, ganhando confiança do governo do estado. Foi nomeado juiz de paz por alguns anos e também farmacêutico da Polícia Militar do Estado. Enquanto passava os anos, cada vez mais a sua fé aumentava progressivamente, a ponto de ser batizado nas aulas, na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, em Natal, onde morava. No dia 1º de janeiro de 1943, pelo saudoso pastor Eugênio Martins Pires, no dia 24 de janeiro do mesmo ano, Jesus o batizou com o Espírito Santo, depois foi consagrado presbítero e, no dia 24 de janeiro de 1948, recebeu a consagração de pastor. O pastorado no interior do estado de São Rafael, que financeira e economicamente era para ele um desastre aceitar. Entretanto, e às custas de sacrifícios pessoais, optou outra vez pelo Evangelho e foi pastorear aquela igrejinha no interior, onde, portanto, iniciou o seu ministério. Durante 18 meses. A seguir, foi designado para pastorear a igreja em Mossoró, também no Rio Grande do Norte, com jurisdição no oeste do estado, num período de 22 meses. No dia 15 de fevereiro de 1950, foi transferido para a sua terra natal, a Paraíba, onde foi eleito pastor-presidente de todas as igrejas da Assembleia de Deus naquele estado, cargo que manteve até ontem com galardia e profundo senso de administração e com uma liderança incomparável, que além de ser uma das características do seu tipo, ainda salientava mais do que todos,
fazendo um grande zênio no meio evangélico. Por isso, o pastor Antônio Petronilo dos Santos foi eleito por unanimidade no ano de 1962 presidente da Convenção Geral das Assembleias de Deus no Brasil, realizada em Recife. Também numa convenção realizada em Curitiba, Paraná, foi considerado o pastor pacificador de todas as igrejas Assembleias de Deus no Brasil. Também foi tesoureiro e conselheiro da Casa Publicadora das Assembleias de Deus durante 11 anos. O seu trabalho como ministro de Deus em João Pessoa e em todo o estado da Paraíba foi e é um dos mais organizados e mais fecundos. Necessário, portanto, apenas lhe dizermos que quando assumiu o pastorado em toda a Paraíba, encontrou 15 templos com cerca de 1.500 membros. E hoje, aquele número se eleva para 79 templos e mais de 12 mil membros, sendo 3.500 membros na capital. Assim, desempenhou honrada, desprendida e progressivamente durante 22 anos e 52 dias. O incomparável ministério entre as Assembleias de Deus no Brasil, isso dito por todos e entrando assim na história das Assembleias de Deus. Os seus pés pisaram em todo o torrão brasileiro, de norte a sul, de leste a oeste, visitando os trabalhos evangélicos, fazendo novas amizades e levando a mensagem do Evangelho com grande inspiração divina, usando assim o dom que Deus lhe deu. Portanto, o pastor Petronilo era conceituada figura e conhecido em todo o Brasil e até no estrangeiro, onde teve a oportunidade de levar a sua mensagem de paz e amor pessoalmente, como na Bolívia e Paraguai. O pastor Antônio Petronilo deu a sua vida, pode-se dizer, uma vida inteira, todas as suas energias, sua mocidade, seu vigor pelo Evangelho de Cristo. Até os seus últimos dias, quando dizia que as suas forças estavam o deixando, estava um homem aniquilado. Contudo, não entregou a sua responsabilidade a outrem. Não passou o ministério que Deus o confiou a ninguém. E 5 dias antes, quando já se encontrava com bastante dispneia, contudo disse ao seu médico que naquele dia, numa sexta-feira, iria à igreja dar uma palavra que o Espírito Santo lhe concedesse. Não temia nada, nem se o Senhor quisesse levá-lo para a glória, mesmo ele se achando no púlpito da igreja. E a 1h45 do dia 6 de abril de 1972, quarta-feira passada, o Senhor Jesus o levou para o céu para ficar esperando a cumprir outra missão com os santos e anjos. Dormiu no Senhor, o sono da eternidade, na sua própria residência, nos braços de sua esposa, filha, genro e neto, e nos seios dos anjos, partiu assim para a eternidade, tranquilamente. Os dias 6 e 7 foram dias de tristeza na Paraíba, Rio Grande do Norte e em todo o Brasil. Isso tanto no meu evangélico como entre os seus amigos. Principalmente na capital paraibana, desde a Casa Civil do Governo do Estado até a humilde choupana. As homenagens póstumas à incalculável multidão ocorreu como nunca vimos igual. Isso para o cemitério da Boa Sentença naquela capital. Assim foi levado o seu corpo. Quem iniciou a cerimônia fúnebre
foi um dos seus grandes amigos particulares, o irmão Nô, diretor da Casa Publicadora das Assembleias de Deus no Rio de Janeiro. Entre as suas inspiradas e comoventes palavras, lembramos-nos que ele disse ao povo que nenhum homem o substituiria e até outro para imitá-lo seria difícil. E por isso, grande lacuna tinha deixado no meio evangélico. Dizia como disse alguém, ah, se houvessem pelo menos 5 pastores no Brasil como esse, que fez suas palavras do rei Davi quando lamentou a morte de Abner. Hoje caiu em Israel um príncipe e um grande. O nosso pastor, João Batista da Silva, pastor regional do Rio Grande do Norte, com lágrimas, sentindo a separação de seu colega e amigo, dirigiu-se ao seu substituto, dizendo-lhe que não temesse, seguisse o caminho traçado pelo pastor Antônio Petronilo dos Santos, que não lhe faltariam amigos, porque os amigos que cooperaram com o pastor Antônio dos Santos estavam prontos para ajudá-la. Nós que fazemos de boas novas, sentimos a tremenda separação, a eterna saudade. Nossa esperança é um dia encontrarmos lá no céu. Subiu triunfante para o céu o Senhor. Assim mesmo há de voltar. Eis que veio breve, diz o Salvador, quando um alarido ecoar. Com muita prudência eu quero estar, esperando por meu Senhor. E sempre alerta aqui vigiar, até que venha o meu Salvador. Foi no dia 25 de dezembro de 1968, dia de Natal, quando o pastor Antônio Petronilo dos Santos estava em sua residência, ladeado por seus familiares, esperando a visita do ministério, diaconato, auxiliares e alguns membros da igreja, para no ato de confraternização expressarem a alegria dos seus corações. Então, chegou o momento da recepção. Cumprimentos, abraços, cânticos, presentes. Tudo num preito de gratidão a Deus. Todos tiveram a oportunidade de externar o gozo de uma tão inigualável e harmoniosa reunião. O último a se expressar foi o pastor Petronilo, com um gesto de reconhecimento como um pai que fala aos seus filhos. Todas as suas palavras foram proveitosas, de edificação e crescimento espiritual. Contudo, não sendo possível contê-las todas nesta gravação, vamos ouvir em seguida algumas frases que ficarão em nossa memória, como é a vida, ações e palavras dos que andam no caminho da verdade. Tenho servido com dedicação, com amor, procurando sempre o bem-estar dos irmãos, da Igreja de Deus, sobretudo com a sua doutrina sagrada que encontra nos Evangelhos e nas santas epístolas dos Santos Profetas. E não sei até quando, Deus o sabe, estaremos aqui juntos, nessa harmonia, nessa cordialidade, que até hoje, pela graça infinita do Senhor, ela tem sido sem nenhuma perturbação ou controvérsia, sendo tratado de todos os assuntos
relativamente ao bem-estar do trabalho do senhor neste estado. E graças a Deus, até hoje, tenho recebido um apoio firme e total por parte do ministério, do presbitério e também da igreja. Isso me conforta. Já velho, cansado, sentindo já o peso dos anos, lutando com a responsabilidade tão grande, aproximadamente de umas 10 mil pessoas, podemos dizer, em todo o estado, mas Deus tem me ajudado. Me ajudado sim, porque também tem me dado braços para me ajudar, para levantar o fio, para me sustentar. Se não contasse com o apoio 100%, de acordo com a palavra de Deus, desse honrado presbitério, dessa diretoria e da igreja, o que eu poderia fazer? O que era que eu poderia fazer? Nada, mas Deus tem me dado um presbitério de acordo com a sua vontade. Que nós, ou comigo ou com outra, permaneça nesse prisma de humildade. Irmão, quem se humilha, Deus exalta. Quem sabe perder, sabe ganhar. Isso não há dúvida nenhuma. E quem se exalta, Deus abate. Quem usa de algum engano dentro do trabalho de Deus, não permanece. Portanto, a vossa fidelidade, a vossa sinceridade, o vosso amor à causa, a vossa obediência aos princípios doutrinários, quem manda que seja obediente ao pastor, não errais de fazer isso. Deus nos abençoará. Por todo recanto de nossa pátria, já soou a notícia do falecimento do pastor Antônio Petronilho dos Santos, ocorrido no dia 6 de abril de 1972. Os que fazem este programa se acham ligados à sua vida, na carne e no espírito. Durante 2 anos e 2 meses, tempo que durou a sua enfermidade, sempre noticiávamos como se apresentava o seu estado de saúde, pois as recomendações e os pedidos eram constantes, tanto da parte dos evangélicos como das pessoas amigas em geral. As notícias cessaram hoje, porém seu exemplo, a sua fé, a sua vida no apostolado de nosso Senhor Jesus Cristo jamais serão esquecidas, porque estão plantadas em nosso coração.